espetacular. Uau. Gostaram? Sinceramente, eu estou um bocado sem palavras para descrever aquilo que foi visto agora. Adorei a estrutura, adorei o facto de vocês terem muito, muito boa noção daquilo onde o público se deve estar a concentrar, ou seja, não estava confuso, estava muito bem organizado, muito bem estruturado. Adorei, muito obrigada. Obrigado. Rui. Como é que te chamas? Bruno. Bruno. Oh, Bruno, eu sempre que olho para ti lembro-me quando me vejo ao espelho de manhã, que é uma coisa extraordinária, pá. Eu gosto imenso, pá, sinto-me muito bem, portanto, vejo quase o meu reflexo. Deixa-me dizer-te, gostei bastante. Do que eu sinto é que vocês não estão todos ao mesmo nível, mas, sob o ponto de vista de espetáculo, ainda para mais juntando música ao vivo, é muito boa onda, pá. Muito boa onda. Obrigado. Vocês tinham tudo, tudo o que se pode querer. Estavam dinâmicos, estavam bem coordenados quando era preciso, focos. Tinha um bocadinho de strip a meio, quando tiraste a camisola. Aqui a camisola, uau! Porque esses braços convém mostrar, não é? Vocês enquanto grupo são um bocadinho desigual. Os dois meias doses são os melhores. Mas nestas coisas é como é, né? Ou passa tudo ou não passa, ou passa todos ou não passa nenhum, né? E dito isso, vamos votar, Manuel. É um sim. Obrigado. Rui? Oh yeah! É um sim, mas tens que me ensinar como é que se vê com esses braços. É um sim, são quatro sims, parabéns. Obrigado. Obrigado.